prestar atenção é a mesma coisa. Então, quem que a gente deve buscar a proteção? Os garotos da comunidade ou da polícia? Fuzil deu no apartamento da minha irmã. Que é isso, rapaz? Vocês vão lá na casa da minha irmã? Pra onde você foi, eu sou seu pai. Meu marido foi morto com um tiro na nuca. Isso, não é, isso é o quê? Na execução, na perícia, fala, passou na televisão que não é execução. É o quê, então? Morte encefálica é o quê? Um tiro na cabeça, não é? Eu não sou leiga. Eu tenho um estudo. Eu só quero justiça. Nós tivemos uma incursão, né, em resposta, supostamente, à derrubada do helicóptero pelos traficantes, algo que, repito, ao que parece, não ocorreu, e você não teve ação de inteligência nenhuma. Como não há ação de inteligência alguma na luta contra as gangues do narcotráfico no Rio de Janeiro? Isso faz com que, já que não tem inteligência, eu tenha apenas o uso da força bruta. E como a polícia usa a força, ela vai usar a força de forma desmedida. O resultado são mortes de um lado, de outro e do povo que no meio está. Vai,